Boa tarde, pessoal de casa. Boa tarde, Luares. Boa tarde, Nini. Tudo bem? Boa tarde, gente. Tudo jóia. Luxo aqui na redação linda da Repórter TV Goiás. Que luxo. Que luxo pra contar muita fofoca pra você. A gente vai falar hoje de Felipe Araújo. Tadinho. Tá se lamentando, né, amiga? Tão lindo, gente. Que lamento dele. Fiquei com dó dele. Em compensação, tem gente feliz da vida. A gente vai falar de Alok, que tá, ó... gastando muito. Gente, eu tô impactada. A Loki cada dia é mais diva. Ó, a gente vai contar a história de um famoso que chegou aí a um certo ponto da vida e disse que queria ter feito algo a mais. Algo mais da vida. Gente, ele famoso, rico. Algo mais. Algo mais? Quem é esse famoso? Já, já a gente te conta na hora da venenosa. Vem com a gente. Beijo, criançada. Chama a família.